Senhor. Eu cumprimento a todos com a paz do Senhor Jesus neste momento, pela bondade de Deus e pela graça do Pai. Todos aqui que estão neste vídeo vendo meu canal do YouTube, quero iniciar neste momento uma oração e convido todos vocês para que estão neste canal vivo comigo, possa orar comigo. Senhor Deus e Pai, diante da tua presença, tributamos o teu nome, exaltamos o teu nome e magnificamos o teu nome. Neste momento, ó Pai, quero convidar a todos que estão neste momento, ó Pai, junto comigo neste canal, orando, suplicando a tua presença, intercedendo, pedindo socorro e a tua visitação, ó Pai, neste momento, neste lar, nesta casa. E agora, neste exato momento, Senhor, peço ao Senhor que visite, cura, opera milagre, supre a necessidade dentro desta casa. É o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém. Diante da tua presença, quero magnificar o nome do Senhor por tudo. E agora, neste exato momento, quero convidar você que está neste vídeo ao vivo comigo. Deixe o seu like. Inscreva neste canal. Você que não está inscrito, pode se inscrever. E também faça um comentário. E também compartilhe para todo mundo que possa alcançar a todos. Deus abençoe. Neste momento eu quero deixar uma palavra ao vosso coração. Neste momento, Bíblia, abra sua Bíblia, no livro de Marcos, capítulo 7, versos 34 e 35. Marcos, capítulo 7, versos 34 e 35. Diz assim a palavra do Senhor. E levantando os olhos ao céu, suspirou e disse: Efatá, isto é, abra-te. E logo te lhe abriram ao ouvido. E a prisão da língua se desfez e falava perfeitamente. Amém? Que palavra gloriosa é esta? E neste momento, eu venho, por meio deste canal, relatar o meu testemunho para a edificação da vossa fé. Amados, eu nasci no ventre de minha mãe, surdo e mudo, sem falar, sem ouvir. Por crescendo, de 6 para 7 anos de idade, sem falar e sem ouvir, vendo meus irmãos ir para a escola, meus coleguinhas, e bati aquela ansiedade de desejo de estudar. Minha mãe resolve me matricular na escola. E quando ela me matricula na escola, eu vou estudar. E quando eu, primeiros dias, estou sem falar e sem ouvir. Só que até hoje eu tenho leitura labial, leio os lábios.
Um dia, na sala de aula, a professora, chamada Betânia, ela fala de passar. Esse é burro, nunca vai aprender e nunca vai chegar a lugar nenhum. Como eu tinha tenho leitura labial, eu li os lábios da professora. E quando eu li os lábios da professora, como eu não podia falar, fui para casa. A minha mãe, como que eu vou falar para minha mãe? Que eu não falo, que eu não ouço. Como que eu vou falar para minha mãe que eu não falo, que eu não ouço? Fui para o meu quarto, fui chorar. Devido àquela situação que eu passei dentro da sala de aula. Sabe quem é meu amigo? Jesus de Nazaré. Ele é o melhor amigo. E naquele momento identifiquei somente ele. É o único amigo. Só que naquele exato momento das minhas aflições, não só existia isso, passava sofrimento de rejeição, humilhação, não somente na sala de aula, mas também na rua, na sociedade. Era abandonado, rejeitados, mas mesmo assim, não desisti do meu sonho. Com 16 anos de idade, estava atravessando um farol, e neste farol, abriu para mim passar, atravessar o farol. Do outro lado do farol, apareceu um homem, marchando com a ponta de um dedo. E ele vinha marchando. E no meio daquele farol, atravessando o farol, a ponta, aquele homem aponta o dedo no meu peito. E diz: na tua boca, porém, como doce, como mel. E no teu paladar pronunciará a minha palavra. Como que eu vou ouvir que eu não ouço? Não falo, não tinha alguém falar comigo. E aquele homem faz uma promessa para mim. E quando ele faz aquela promessa, ele vai embora. Eu, quando olhei para trás, ele não estava mais. Com 17 anos de idade, sem falar e sem ouvir, a minha irmã caçula, Roseli, sempre repetitiva, porque ela estava na igreja, e ela queria de tudo me levar para a igreja. A persistência foi muito grande. Se você que está neste momento procurando que alguém possa alcançar, mas não desiste, seja persistente, pode passar o tempo que passar.
foi o que aconteceu comigo. E tanta persistência dela, ela me resolve me convidar para ir para a igreja. De tanto falar não, um dia eu fiz assim para ela. E fui acompanhar ela para ir para a igreja. E naquele dia eu fui acompanhar com ela. Sentei no último banco lá no fundo. E começou o culto. E nesse que começou o culto, no meio do culto eu ouvi uma voz me chamando. Ué, no surdo. E alguém falava comigo. Hoje mesmo farei uma grande obra em ti. Eu olhei para trás, não tinha ninguém. De repente, aquele homem do farol apareceu na minha frente, lá no fundo. E quando ele apareceu lá no fundo, ele apontou o dedo para mim e disse: hoje mesmo farei uma grande obra em ti. E ele falando comigo, olhando para ele, levanta os dois braços. Eu levantei os meus dois braços. Ele me disse: me segue. E quando disse: me segue, ele veio na frente, eu vim atrás. E ele veio na frente, na nave da igreja, levando até o altar. E quando ele levando até o altar, ninguém viu ele, só eu. Quem era eu? Jesus, quando ele quer operar milagre, quando ele quer operar a obra dele na vida de alguém, ele faz dessa forma. Ele me deixou no altar e foi embora. Só que eu achava que todo mundo ia me receber bem, me acolher, só que foi totalmente diferente. Aí comecei sendo desprezado também, rejeitado também. Só que eu não tive que deixar essas coisas por lá e seguir o meu caminho. Quando deixei por lá, comecei a servir a Deus. Mesmo surdo e mudo. Um bem servindo a Deus, surdo e mudo. Tinha um prazer muito grande com a minha Bíblia. Todo dia na escola dominical. E quando eu ia para a escola, eu ficava todo domingo com a minha Bíblia. Um dia eu levantei de manhã para ir para a escola, eu ficava. Eu era vestido como surdo e mudo, mudinho, e surdinho. E naquele dia, o que, que aconteceu? 8 horas da manhã, estava indo para a escola, eu ficava. Apareceu um rapaz na esquina. E apontou o dedo, apareceu com uma arma exatamente na minha frente, e ele queria ir atrás de alguém. E quando ele parou de frente comigo, com aquela arma grande, com aquela metralha na mão, e o que aconteceu? Ele olhou para mim como espantado. Parou, ficou que nem uma estátua. E olhou para mim, apontou para mim e falou assim:
Eu entendi pelo palavreado, porque eu tenho leitura labial. E ele falou assim: tem dois homens de branco ao teu lado. E ele disse para mim: não passar aqui. Ele caiu de joelho, aquele jovem, chorando, porque não viu uma coisa da terra, ele viu uma coisa do céu. E Deus moveu na vida daquele moço tão forte. Depois daquele dia, eu não vi mais ele. Mas fui para a escola dominical, e aquele milagre aconteceu. 2 meses servindo a Deus todos os dias. Meu primeiro pastor de sorte. Um pastor amado e sempre dava tempo a mim. Nos acolheu de toda maneira. O que aconteceu? Um dia, no culto de domingo, meu pastor fala no púlpito que o mudo e surdo vai pregar hoje. Eu estava lá embaixo, no escuto, no papo. Fiquei calado lá embaixo. Exatamente naquele dia, Deus falou para o pastor e deu uma ordem que o mundo e surdo vai pregar hoje. O que aconteceu? Deu uma ordem para o diácono me trazer até o altar. E me deixou no altar. E foi para lá na igreja. Me deixou lá no altar. O que te espera? Uma pessoa que não fala em cima do altar. Como que ele vai pregar? Isso fica uma pergunta no ar para todos que estão me ouvindo. Naquele exato momento, o sobrenatural começou a acontecer. A unção desceu do alto. Essa unção não é da terra. Essa unção é do céu. E essa unção desceu do céu. E quando desceu do céu, abriu a minha audição. E comecei a falar. E quando comecei a falar, todo mundo ficaram maravilhado com aquele milagre na igreja. Começaram a chorar. Foi um tremendo negócio. Imagine alguém vendo um milagre ao teu olho acontecer. Foi coisa tremenda. E naquele momento, como eu só estou falando e estou ouvindo, agora estou indo para casa. Minha mãe ainda estava em pé, no muro ainda. Meus irmãos não tinham aceitado Jesus ainda. Eu estou entre cinco, contando com você. Só minhas duas irmãs que servem a Deus. O resto não estava servindo, estava todo desviado, afastado. E quando cheguei em casa, falando, eu vi, imagine como que eles ficaram. Falei, por aquilo que aconteceu, porque eles estavam preparando o mundo surdo, e do nada está falando, eu vi. Foi uma coisa tremenda. Pouco tempo,
Eu vi minha mãe te firmar na presença de Deus, te aceitar, e até hoje ela está servindo Deus. Meus irmãos também ganhei para Jesus, meu outro irmão também, minha irmã estava passada também, ganhei. Isto para a glória de Deus. Hoje eu vou fazer 24 anos que falo e que ouço. Hoje contratado para o médico do Hospital Sena, na Moca, portanto que eu fosse surdo e mudo. Pelo laudo, comprova isso. A médica quer entender porque quando eu vou fazer a avaliação todo ano, falo com a médica, escuto a médica, ela me escuta, eu escuto ela, eu respondo ela, ela me responde. E ela fala, senhorante, o senhor não pode ouvir, o senhor é surdo. Vai entender? Mas aí, na tanta avaliação, ela viu que você precisa usar um aparelho auditivo. Eu hoje tenho dois aparelhos auditivos usados pela medicina. Médico, tanto que até prova disso. Só que as coisas vão passando, você vai descobrindo as coisas. Fica entendendo o quanto é quando alguém tem esse problema, automaticamente eu conheço. A minha opção. Quando eu vou dormir, chega por volta de 6 horas, a minha opção vai assim, cai. Vou dormir, não escuto nada. Pode fazer qualquer barulho, não escuto. Quando eu levanto de manhã, acordo. A minha audição faz assim, volta normalmente. É mistério, não quero explicação. Até hoje, aqui dentro, está fechado, está tampado, não posso ouvir, mas eu estou ouvindo. Para o médico, eu não posso ouvir. Mas Deus é que opera e faz milagre. Hoje, contatando que isso, nessa trajetória toda, recebo o convite, uma ligação para trabalhar. Posso trabalhar? Eu estou surdo. Para a medicina eu não posso. Mas quando Deus quer abrir a porta, ele abre. Naquele exato momento, a empresa me liga para fazer uma entrevista. No outro dia fui na empresa, entrei na enfermaria médica, e quem me atende, doutor Walter, começou a passar dano no procedimento, e naquele momento ele falou assim, o senhor vai fazer esse exame, audiometria. E quando ele fala audiometria, automaticamente eu olhei para mim e falei assim, olhei para ti, Deus, será que o senhor está fazendo um teste comigo? Mas automaticamente fui no convênio para fazer os exames.
lá em Vila Formosa. A médica me atende, ela faz todo o exame de audiometria, aí entrega a carta na minha mão, vai para a empresa e entrega para o médico. Aí chego lá, na empresa, entrego a carta para ela. Quem estava lá era a doutora Maria Fernanda. E ela abre a carta, ela olha a carta. Senhor Edson, o senhor ouve? Ele ouve, doutora. Ela olha de novo para a carta. Senhor Edson, o senhor está ouvindo? Doutora, se eu não tivesse ouvido, não responderia para a senhora. Eu quero uma explicação. E ela me manda para Santa Casa, Santa Cecília. Aí vou lá e me atende ao médico. E aí eu falei para o doutor, antes que o senhor fale, posso falar? Eu era surdo e mudo de nascente. Dá para entender esse negócio? E ele falou para mim, posso te examinar, por favor? Ele pega o aparelho dele, coloca nos ouvidos, começa a me examinar de lá para cá e para lá. E naquele momento, ele não falou nada. Aí ele foi numa sala, e naquela sala lá dentro tinha nove médicos. E aquele nove médico, esse médico falou, tem um doido ali. Só que eu estava na sala do outro lado, eu escutei. Quem é surdo? Quem é doido? Quem é doido? E automaticamente veio o nobre médico. Tudo bem, senhor Edson? Tudo bem, doutor? E ele, os médicos começaram a me examinar para lá, para cá, para lá, para cá, para lá. E o puro chegou o médico, que é o mesmo sábado, eu estou rindo. E ele também começou a me examinar, fazer pergunta ali, aquela coisa, e vai, não falou nada. Aí foi na mesa dele, deu uma assinatura, carimbou, escreveu naquele laudo, naquele relatório, e falou assim para ele, vai embora, que você é surdo. O senhor não pode ouvir. Aí eu vou para a empresa, levo aquela carta, e quando chego na empresa, entro na enfermaria, estavam os enfermeiros, estavam os médicos, gerente, estava o encarregado, todo mundo ali naquela expectativa que estava acontecendo, querendo entender como pode. E esse rapaz é surdo. E a médica olhou perguntando, ó, esse moço, senhor Edson, é surdo. Aí o encarregado que estava lá falou assim, eu não quero saber que ele é surdo, que ele não conta, eu só quero saber amanhã eu preciso dele trabalhando aqui. A glória de Deus, estou trabalhando lá faz 10 anos. Isso é para a glória do Pai. Registrado na carteira como surdo. Vai entender? Mas de tudo isso, trabalho dentro da empresa do Esporte Clube Corinthians. Eu queria me colocar lá para pregar a verdade, a palavra, anunciar o reino para aquelas pessoas. Neste exato momento, quero deixar este testemunho tão glorioso da minha vida, por tudo que Deus tem feito e o que Deus vai fazer na tua vida também, vocês que estão me assistindo neste canal. Estão ouvindo? Creia, acredite no que Deus tem para você.
Neste momento eu quero fazer oração pela tua vida, para que a mão de Deus possa te alcançar. Que o milagre possa te alcançar neste exato momento. Você que está aflito, está desesperado, para que possa a mão de Deus alcançar a tua vida agora, através dessa oração. Eu quero convidar você que está neste meio, neste canal, neste destino. Quero convidar você também para isso. Vamos orar com Senhor Deus e Pai, debaixo da autoridade do nome de Jesus, eu quero apresentar neste momento todos que estão orando comigo e estão nos acompanhando neste momento, ó Pai, nos ouvindo. Todos que estão no seu lar, na tua casa, aqueles que estão, Senhor, desesperados, aflitos. Pai, possa alcançar ele agora, neste lar. Está com problema de saúde, com enfermidade. Pai, Senhor, em nome de Jesus, tira toda essa enfermidade, todo mal. Eu quero ordenar para a glória do teu nome. Pai, em nome de Jesus, possa mover, manifestar a tua presença nesta casa, que a paz possa entrar neste lar. É o que eu te peço, ó Pai. Em nome de Jesus. Amém.